É, pra mim aqui acabou, vai. 11-0. Alguém quer vácuo aí? Vai falar, vamos lá. Ótimo tempo, você tá na pole agora. Boa, faz aí. É você que me tá bom, bate, bora, safado. bora, cala a boca. Vácuo aí pra vocês. Boa, cuidado. Bora. Eu até já tirei o pé, eu vi que até tirei o pé porque eu não confio nesse Marcel, não. Esse tal de Marcel aí. Eu acho que o Braulio tá gastando toda a bateria. Ou ele tá zerado de asa. Arriscar, pô, ele botou do lado aí na reta, eu falei, vai embora. Bom trabalho, essa é a nova volta mais rápida da corrida. Por exemplo. E agora? E que o Brunessi tentou passar ali também. Nossa, vai dar merda. Nossa, mano, fui parar lá na areia, mano. Ih! Não, é um carro, rodaram aqui. Christian Godoy. Safety car, viu? Aham, vou ir pro box agora. Safety car não, virtual. É virtual? Virtual. Ah, tá. É que tinha um aviso na frente e eu não tava conseguindo ver o que Nossa, que eu vou tomar punição. Segura que dá tempo. Tomou? Deu? Não, perdido. Mano, o Pedro até parou na pista. Tem que tomar cuidado só pra não atrapalhar ninguém. Assim. Você até parou na pista. Não, ele tá falando pra eu devolver. Nossa, esse se fodeu, né? Só que tá falando um pra devolver pro outro, mano, que bagunça foi essa? Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Mano, que isso? Bandeira verde. Estamos correndo de novo. Duro, né, velho? A gente fica intercalado, cada um, né? Sim. Vai que dá alguma diferença. Eu entrei pro box. Tá, eu vou na próxima. Tô com DRS aqui, vou aproveitar. Trabalho perfeito na entrada, colega. Parece um bom tempo de parada. Estamos felizes. Pior que eu tava com ritmo bom, cara. Eu só não tinha reta pra passar o cara, mas eu tava andando no mesmo ritmo do Marcel lá. Não. Acabei de bater e quebrar a asa inteira. Meu Deus, aproveita que já tá na entrada do box. Vou fazer. Puta que pariu, né? Precisava disso. Vai pra não te atrapalhar. Ok, você está alcançando o carro à frente. Mas não esqueça de que precisamos chegar ao fim da corrida com esse período. Tá com... Putz, falando nele, foi só você falar. Foi Entra só pro macio, você não, né? Falar. Vale a pena passar pro macio, velho. 10 voltas. Nossa, quase que eu arrebento meu carro atrás do Godoy. Ele parou. Eu tive que parar meu carro na rua, velho. Na pista. 10 voltas o macio. Vocês falaram que tá aquecendo com o médio, mano. Mano, bota o macio. Eu vou botar o macio. Mas é o jeito que eu vou me defender dos caras, né? Foi mais rápida do que nós esperávamos. Bom, fique longe da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar. Tô com 3 segundos de punição, velho. Mano, eu tô... Ainda bem que teve safety car. Eu ia dar pane seca no final. Sério? Sério, tô com 0, 0, 13.
É, o meu tava perto sobrar, também. Ele bate 100 graus, mas ele, dependendo de quanto de asa você tiver, ele não vai ficar um absurdo. Mano, que isso? Que porra é essa, velho? O Delta foi pra 4, do nada. Mano, eu tomei uma... Ele deve ter parado lá na frente, porque o Delta é do primeiro jogador, do primeiro piloto. Ele quase parou, ele quase parou mesmo. Entendendo. Ele não consegue chegar. O meu Delta está ligando e saindo, ó. Liga, saiu. Ligou, saiu. Agora entrou, por sinal. Agora ligou. Agora debugou, agora parou. Tive que parar o carro. Ele também, aqui também, o imbecil aqui também. Ele fica longe do safety car toda hora, mano. Braulio, eu passo. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Opa! Caralho! Montando já no op mire aí. Ó.